Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Pesquisa revela dados sobre a população de rua no Pará. Produtos da ceia natalina estão mais caros. Vírus sincicial aumenta no período chuvoso e atinge mais as crianças. Escolas utilizam produtos típicos da culinária regional no cardápio das crianças. Exposição revela um olhar artístico sobre Belém. E na entrevista de hoje vamos falar sobre os direitos humanos. Você já pode participar pelo 4006-9211. Hoje é quarta-feira, 10 de dezembro, Nazaré Notícias já está no ar. Um levantamento sobre a situação da população de rua foi apresentado ontem aqui em Belém. O objetivo é utilizar os dados da pesquisa para subsidiar a implantação de políticas públicas nesta área. Eles estão nas praças, nos canteiros, nas marquises, espalhados pelas ruas. São pessoas em extrema pobreza, com vínculos familiares fragilizados. De acordo com a Unesco, há 6 anos o Brasil possuía 31.926 adultos em situação de rua. Jorge Luiz era um deles. Morou nas ruas por 8 anos após perder o emprego. Estava com depressão, peguei depressão, fui morar na rua. Então, para mim, tanto faz. Mas depois eu fui recuperando a sanidade mental e tudo, né? Ah, então era uma coisa terrível, terrível. Morar na rua é complicado, é perigoso morar na rua, né? Porque a rua, ela te traz, você começa a usar droga, tem que cometer delitos para sobreviver, roubar, né? Tem que cometer delitos e tudo, né? Então é ruim morar na rua. A situação vivida por Jorge é a mesma da maioria dos moradores de rua. Na pesquisa realizada pela Unesco em 2008, se identificou as principais razões que levam as pessoas a morarem na rua. 35% são alcoólatras ou usuárias de drogas. 29% perderam o emprego e o restante possuem desavenças com as famílias. Brigaram com pais, mães, filhos e esposas. Sem o apoio da família, Josiano veio de Manaus para Belém em busca de oportunidades. Mas, sem emprego, desde agosto dorme nas ruas. Já estava ciente, sim, dos riscos que eu iria passar. Então, foi uma decisão bem pensada mesmo. Não foi algo assim de empolgação, assim, eu vou para Belém. Eu já sabia dos riscos que eu ia correr, só que eu não esperava encontrar os serviços do Centro Pop. A Secretaria de Assistência Social quer identificar as pessoas que moram nas ruas de Belém. Em parceria com a Universidade Federal do Pará, foi realizada uma pesquisa sobre o perfil dessas pessoas. Essa pesquisa foi realizada por iniciativa da Secretaria de Assistência Social, que entrou em contato com a universidade para criar uma equipe interdisciplinar para executar pesquisas sobre as condições sociais, econômicas, culturais de vida da população que vive, como diz o termo técnico, em situação de rua. Ou seja, perdeu, pelo menos temporariamente, qualquer vínculo com emprego, com família e tenta se sustentar nesta condição devastadora que é em situação de rua. A ideia é utilizar os dados para promover políticas públicas mais eficazes a essa população. De forma concreta, nós disponibilizamos recursos para que as prefeituras possam, através dos centros próprios, garantir uma equipe mínima e recursos para manutenção. E a construção dessa dinâmica de atividades a gente faz em conjunto. Esse espaço é um espaço que ele é transitório, é um espaço onde a pessoa pode ter minimamente as suas atividades da vida diária garantidas. Essa é a ideia do Centro Pop, que ele pode evoluir para outras situações, que envolve questão educacional, questão de geração de ocupação e renda, questão de saúde, mas é um espaço que nós consideramos como transitório. Através das políticas de acolhimento, Jorge conseguiu sair das ruas. Hoje é universitário e batalha por um futuro melhor. Eu não vou parar não, né? Eu peguei o gosto, vou terminar esse curso que eu estou fazendo e vou seguir, estou agregando de novo a minha família, né?
Estou conquistando a minha família, porque nesse trajeto todo, quando eu estava morando na rua, aprontei muito com a família, né? Aí, então, eu estou um pouco ainda desacreditado, mas eu estou agregando o que tiver de agregar e recuperando a minha família, né? E agora, falando de educação e inclusão social, mais de 700 internos do Sistema Penal do Pará participaram ontem do primeiro dia de provas do Enem para pessoas privadas de liberdade. Este é o quinto ano em que os detentos participam do exame. De acordo com recomendação do Conselho Nacional de Justiça, o interno que for aprovado no exame terá redução de 800 horas em sua pena, equivalente a 133 dias. Hoje, eles realizam o segundo dia de provas. Hoje é comemorado a assinatura da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Ao longo de 66 anos de existência do documento, diversas entidades atuam na defesa do direito à dignidade. Na entrevista de hoje, vamos saber com o advogado Paulo Barradas como esses direitos são assegurados pela legislação. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. E a gente lembra você de casa que o telefone para participar conosco é o 4006-9211. O advogado Paulo Barradas está conosco todas as quartas-feiras falando sobre um tema de direitos. E hoje o tema não poderia ser outro, direitos humanos, não é, doutor Paulo? Dia Internacional dos Direitos Humanos, dia da assinatura, da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Como é que a gente pode entender esse documento, né, e a relevância dele, histórica? Né? Este documento é ímpar na história do homem, na trajetória humana na Terra, e ele nasceu de desgraças, evidentemente. Depois da Segunda Guerra, o homem, quando olhou para trás e viu quanto era possível ele fazer de maldade, quanto era fértil o potencial de maldade do homem, as nações, então, começaram a se reunir e discutir direitos mínimos, direitos que fossem universais, que valessem, fossem válidos em qualquer lugar do mundo, para garantir a todas as pessoas a dignidade humana, para que ninguém, em nenhum lugar do mundo, fosse qualquer orientação religiosa, qualquer orientação política, qualquer orientação cultural, sob qualquer condição, ou sob quaisquer condições, o homem, ele tem direitos à sua dignidade, e essa dignidade deve ser mantida no mundo inteiro. Por isso surgiu a Declaração Universal de Direitos do Homem. Muitos países foram signatários, o Brasil também foi signatário, alguns países observam fielmente essa declaração, outros nem tanto assim, alguns foram signatários, mas ontem, por exemplo, os Estados Unidos revelou que torturou desmedidamente lá em Guantánamo, depois do atentado às Torres Gêmeas. Utilizou a tortura, que é uma prática absolutamente, diametralmente oposta à garantia desse direito de dignidade, utilizou a tortura como método de investigação, como método de entrevista e de busca da verdade. Ora, isso foi uma vergonha para o mundo inteiro, o povo americano perdeu certamente credibilidade em frente a todos os outros povos. Por quê? Os direitos humanos são aqueles direitos que todos nós, qualquer um de nós, temos só por sermos humanos, por sermos seres humanos. Nós temos o direito de ter condições mínimas só pelo fato de sermos humanos. Isso envolve todo mundo, isso envolve gente de todos os povos, isso envolve gente, inclusive, aqui no Brasil, esses moradores de rua que foram aí pesquisados pelo brilhante pesquisador da UFPA, professor Thomas Vinten, e certamente a sua equipe, não menos brilhante. É extremamente importante esse trabalho. Essas pessoas foram privadas de sua cidadania e essas pessoas têm cidadania, têm direitos humanos, e quem tem que garantir isso é o poder público. Ele só existe para isso. Agora, esse direito à cidadania envolve outros direitos, né, doutor Paulo? Direito à educação, direito à saúde. Quais são todas essas condições que devem garantir a vida da pessoa humana? Perfeito. O homem, ele tem direito de existir, primeiramente, e a existência digna. Ora, esse direito internacional, que é o direitos humanos, que é tão falado e decantado por todas as nações, quando entra no nosso ordenamento, entra pela Constituição Federal e muda de nome, passa a ter o nome de direitos fundamentais. Esses direitos fundamentais são individuais, têm garantias, são sociais e são políticos. Então, em resumo, os 17 primeiros artigos da Constituição, da nossa Constituição, é a nossa carta
de direitos humanos, e aí ela garante uma saúde, e saúde a todos os cidadãos. Não é saúde só a quem tem dinheiro, só quem pode pagar um plano de saúde, só quem pode comprar remédio. A todo mundo. Se eu tenho um problema que eu não posso custear, o Estado tem que custear para mim. Quando eu falo Estado, eu falo poder público, as três esferas são responsáveis. A educação não pode ser qualquer uma, tem que ser educação de qualidade. Não pode ser uma educação onde o professor é obrigado a me aprovar para não sair na estatística que tem repetência. Isso não existe, isso depõe contra a qualidade. Tem que ser uma educação de qualidade para que os nossos profissionais sejam competitivos com os profissionais do Mercosul, com o resto do mundo. Enfim, direitos à educação, à saúde, direito de sindicalização, direito de organização social, enfim. São vários os direitos que as pessoas têm só por serem pessoas, só por serem seres humanos. Agora, doutor Paulo, nós acompanhamos, nós fazemos reportagens, né, matérias sobre a violação desses direitos em diversos âmbitos, na questão da educação, a gente vê em áreas rurais, também em áreas urbanas, escolas precárias, né, os problemas na saúde pública e, nesse caso, os direitos não estão assegurados. Como é que as pessoas, a população, a quem elas devem recorrer, além do Estado, no sentido de cobrar a garantia desses direitos? Por menor que seja o grupo de cidadãos, se ele não estiver gozando, desfrutando, conseguindo desfrutar de todos os seus direitos fundamentais, a uma saúde digna, uma educação digna, moradia digna, direito a trabalho, direito, enfim, assim sucessivamente, de se reunir, direito ao lazer, direito ao esporte, se isso estiver sendo negado a qualquer cidadão, por qualquer fator, os poderes públicos devem ser acionados e cobrados acerca disso. Por exemplo, algumas crianças ou algumas pessoas no Brasil necessitam de tratamento de doenças raríssimas que nem os planos cobrem, nem o SUS cobre, nem ninguém cobre. É comum acionar judicialmente os poderes públicos para que eles paguem o tratamento onde quer que exista esse tratamento. É o tratamento fora do domicílio, TFD. Isso é um direito garantido a qualquer cidadão, porque não dá para ser protegido por direito humano e dizer, ah, mas a minha doença é rara, por isso que eu vou ficar desamparado. Não existe desamparo na forma da Constituição. Se isso não está sendo observado pelos poderes públicos, deve ser imediatamente procurado o Ministério Público, tanto o Ministério Público Estadual, se for nas esferas estadual ou municipal, ou o Ministério Público Federal, se for na esfera federal. Existe, o Ministério Público tem uma capilaridade muito boa, e existe sempre um Ministério Público próximo. O cidadão deve buscar um Ministério Público, ou então um advogado, se for um caso individual, para garantir os seus direitos, porque esse direito, a Constituição diz que todos nós já temos só por termos nascido. No caso de pessoas que perderam sua condição digna de moradia, por exemplo, como nós vimos na reportagem? Exatamente. Perceba que antigamente o poder público, ele fazia programas de moradia, ele financiava conjuntos habitacionais, ele trazia, incluía muita gente no direito à moradia. De um tempo para cá ele deixou de fazer isso. Foi o tempo que aqui em Belém começaram a surgir as invasões. No estado do Pará todos os municípios do Pará estão invadidos. Ora, isto reflete, além da questão política, de movimentos políticos e sociais, reflete que o poder público deixou espaço para que isso acontecesse. Não manteve, não foi atento ao direito das pessoas de morar, ao direito à moradia. Então a coisa começou quando ele abandona, o direito continua existindo, e aí muda de configuração, as pessoas começam a buscar o exercício do direito à moradia de uma forma desordenada, desorganizada. O que não é bom para ninguém, não é bom para elas, que ficam morando em condições subhumanas, e não é bom para cidades que crescem sem planejamento e sem condições de se organizar. Enfim, os governos devem ser acionados judicialmente e o Poder Judiciário tem garantido os direitos fundamentais em todos os seus níveis, inclusive no Supremo Tribunal Federal. Isto tem sido matéria pacífica, direito fundamental é direito do cidadão e vai ser respeitado. Tá certo, doutor Paulo, muito obrigada. No próximo bloco a gente vai continuar conversando sobre os direitos humanos. Se você ainda quiser participar, você pode ligar para o 4006-9211. Marcos? Tá certo. Estudantes interditaram na manhã de hoje o quilômetro 61 da BR-316, em frente ao Instituto Federal do Pará, em Castanhal, no nordeste do estado. A rodovia foi bloqueada no sentido Belém-Castanhal. Equipes da Polícia Rodoviária Federal foram encaminhadas para o local e, de acordo com a PRF, os estudantes reivindicam a construção de uma passarela na rodovia e o direito à meia passagem estudantil. Falando de meio ambiente, dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais apontam o Pará como o estado que apresentou o maior número de focos de queimada este ano.
Segundo o Sistema de Proteção da Amazônia, mais de 32 mil focos de queimadas foram registrados até o início deste mês, quase o dobro do número registrado no mesmo período do ano passado. Só nesta época do ano, o Corpo de Bombeiros do Pará registrou quase 1000 incêndios em florestas e vegetações da área urbana. De acordo com o órgão, uma das principais causas do aumento do número de focos de incêndio foi a diminuição da ocorrência de chuvas na região. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Tailândia, no Pará, a previsão é que o tempo fique encoberto e com chuvisco. A temperatura mínima será de 23 e a máxima de 30 graus. Em São Luís, no Maranhão, a previsão é de que o tempo fique parcialmente nublado. A temperatura mínima fica em 25 e a máxima em 32 graus. E em Rio Branco, no Acre, a previsão é de tempo encoberto com pancadas de chuva. A temperatura mínima é de 22 e a máxima de 32 graus. Mais de 50 explosivos que seriam usados em assaltos a caixas eletrônicos foram apreendidos no município de Redenção, no sul do Pará. Duas pessoas foram presas em flagrante. De acordo com o delegado que comandou a operação, os presos também são suspeitos de assaltos a banco nas cidades de Moju e Pau D'Arco. Eles estão agora à disposição da justiça. E agora nós vamos falar de saúde. No início do mês de dezembro começa a preocupação com as doenças respiratórias devido à ocorrência de chuvas, principalmente com as crianças. Os pais devem ficar atentos para a transmissão do vírus sincicial. Assim como a gripe, a transmissão do vírus sincicial aumenta no período de chuvas. Responsável pelas doenças respiratórias, o vírus é uma das principais causas de hospitalizações e mortalidade entre bebês prematuros. Apesar de acometer pessoas em todas as idades, afeta as crianças com mais gravidade. Não existe uma justificativa por que afeta mais frequentemente crianças. Acredita-se atualmente de que, porque elas apresentam um sistema imunitário ainda muito novo, isso possa favorecer, né, a que o vírus possa vir e se instalar com maior eficiência, ocasionando uma doença em crianças do que em adultos, né, que tem um sistema imunitário já perfeitamente construído, estabelecido, e aliado ao fato de que, para influenza ou gripe, você tem vacina, então você pode se precaver. A doença atinge crianças de qualquer idade. Nas faixas etárias abaixo de 2 anos, pode provocar um quadro semelhante ao de um resfriado, seguido de cansaço e chiado no peito. A maioria das crianças melhora sem nenhum medicamento. Em torno de 7 a 10 dias, elas já estão recuperadas. Em Belém, entre os anos de 2007 e 2008, foi realizada uma pesquisa em 8 hospitais, que identificou que o VRS foi a causa de internação de 23% das crianças com problemas respiratórios que tinham abaixo de 3 anos de idade. É nos menores, principalmente com problemas no coração, que a doença pode ser grave, o que acarreta hospitalização. Você tem quadros assim, de pneumonia associados a esse vírus também, pelo também o sistema imunitário de muitas dessas crianças, muito aquelas principalmente recém-nascidos, por exemplo, o sistema imunitário ainda não está suficientemente desenvolvido, então é mais susceptível à infecção pelo vírus. E ele apresenta manifestações clínicas, ocasiona manifestações clínicas mais severas nesses pacientes. Para o diagnóstico preciso da doença, os casos são analisados no Instituto Evandro Chagas, em Belém. Após a confirmação, o tratamento médico é feito por medicamentos. É importante que se diga que todos os anos nós temos, durante essa época, na época chuvosa, onde a umidade relativa do ar é mais alta, isso favorece a circulação do vírus. Não existe atualmente uma vacina específica para o vírus sincicial. E como o vírus ele se modifica muito,
Quer dizer, toda vez que ele encontra um indivíduo, um paciente que já teve uma infecção prévia por esse vírus, isso é um estímulo para que o vírus possa se alterar a sua composição para justamente criar condições de poder vir a infectar esse mesmo paciente. O cuidado que você tem que ver, assim, é evitar lugares conglomerados de pessoas, quer dizer, ambientes fechados, onde você vai expor a criança a outras crianças que poderão estar infectadas e, no caso, ocorrer a transmissão do vírus. O índice de pessoas que consomem cigarros e outros produtos derivados do tabaco é 20,5% menor que o registrado 5 anos atrás. A informação é de uma pesquisa do Ministério da Saúde e do IBGE. Do total de adultos entrevistados, 14,7% disseram que fumam atualmente. Esse índice era de 18,5% em 2008. A pesquisa apresentada hoje revela que os homens são os que mais usam produtos do tabaco e que, entre os jovens, o consumo é menor. E você acompanha ainda nesta edição: escolas utilizam produtos típicos da culinária regional nos cardápios das crianças. A exposição revela um olhar artístico sobre Belém. E continuaremos falando sobre os direitos humanos com o advogado Paulo Barradas. Voltamos com o Nazaré Notícias e continuamos a falar sobre os direitos humanos. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. Nós vamos conversar aqui com o advogado Paulo Barradas, que está conosco falando sobre este tema, porque hoje é o Dia Internacional dos Direitos Humanos. E nós conversávamos no primeiro bloco sobre as aplicações desses direitos na nossa lei, não é isso, doutor Paulo? Agora, para ajudar a garantir esses direitos, a participação e o envolvimento das diversas entidades de defesa dos direitos humanos é fundamental. É fundamental. É necessário que esses direitos fundamentais, que esses direitos humanos, se realizem na nossa vida. Sejam efetivamente prestados pelo Estado. Porque senão, nada vai fazer sentido. E para tanto, porque às vezes o Estado não observa com tanto detalhe a efetivação desses direitos, é necessário de uma ajudinha, de uma forcinha, de um reclame das organizações que cuidam de direitos humanos. E são elas tanto localizadas nas corporações, como Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, da Câmara de Vereadores, da Ordem dos Advogados do Brasil, extremamente atuante, como da própria sociedade civil, a Sociedade Brasileira Paraense de Direito de Defesa dos Direitos Humanos. Enfim, várias entidades, órgãos, movimentos sociais voltados aos direitos humanos, reclamam do Estado a efetivação desses direitos, porque é assim que deve ser. E algumas lutas, né, a gente pode dizer assim, são segmentadas, né? Tem, por exemplo, as entidades que defendem o direito das crianças e dos adolescentes, que também tem o auxílio de outros mecanismos legais, como o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente, tem o Estatuto do Idoso, enfim, outros mecanismos, não é, doutor? Sem dúvida. O direito a uma infância saudável, o direito a uma velhice tranquila, são também direitos que falam diretamente à nossa dignidade humana e que devem ser respeitados. Algumas entidades, elas trabalham com todo tipo de direitos humanos e diversos assuntos. Outras trabalham com um direito específico, mas os trabalhos de uma ou de outra são absolutamente indispensáveis a uma sociedade que ainda tem uma cultura de violência. Agora, por exemplo, no caso de pessoas que cometem algum tipo de crime, né, e se tornam internos do sistema penitenciário, como é que fica a garantia dos direitos dessas pessoas, doutor Paulo? Pois é, essa é uma questão que ela sobressai uma situação de ponta e que sobressai mais a questão dos direitos humanos neste momento. Por quê? Porque o delinquente, ele também tem direitos fundamentais. O delinquente também é pessoa. Ele foi capaz de cometer uma atrocidade odiosa? Foi. É reprovável? É. Ele está errado? Sim. Mas a lei retira dele tão somente a liberdade. A lei não retira dele a dignidade. A lei não retira dele a incolumidade física e nem a sua vida. Enfim, nós não podemos ter penas físicas de chibatadas, chicotadas, apedrejamentos. Não podemos ter pena de prisão perpétua, isso é banido pela Constituição. Pena de banimento, pena de morte, a gente só pode ter a pena de morte em caso de guerra declarada, que não é o nosso caso nesse momento. Então, a gente vai no máximo retirar do delinquente lá a sua liberdade. Porém, a ideia de delinquente da sociedade também é muito canalizada para aquele ladrão, para aquele estuprador, para aquela violência do dia a dia. A sociedade não costuma ver como um delinquente perigosíssimo, como é,
por exemplo, político que desvia recursos públicos para utilizar em seus interesses particulares. Esse aí talvez seja muito pior do que o ladrãozinho lá da esquina, porque esse prejudica profundamente e irreversivelmente uma quantidade muito maior de pessoas. Ninguém vê como um delinquente que merece prisão, por exemplo, quem produz dano ambiental, quem desmata, quem extingue as espécies, quem derruba madeira ilegalmente. Essas pessoas estão decretando, estão abreviando a existência do ser humano na Terra. Então esses também são bandidos violentos, são bandidos disfarçados de bons moços e de boa aparência, revestidos de muito capital, mas que são perigosíssimos e merecem ser presos, mas que ainda assim terão também seus direitos humanos garantidos, porque a dignidade humana ela deve ser preservada apesar das punições. Ou seja, aquelas situações que a gente costuma ver, que tem notícia de pessoas que sofrem violência na rua por um grupo de pessoas por ter cometido algum tipo de crime, alguma infração, isso não pode acontecer. Isto não pode, não deve acontecer. Ninguém tem direito de agredir ou de matar outra pessoa, a menos que seja para se salvar. A menos que seja em situação de legítima defesa, de estado de necessidade, existem algumas situações que a lei garante. Mas, no geral, nem a polícia pode agredir ou machucar, torturar as pessoas ou até matá-las, só se for para se salvar. A regra é, o bandido cometeu um crime, foi preso, tem que ser entregue para o Estado, para a polícia. Somente o Estado tem o direito de punir, tem o ius puniendi. A população não pode ter a punição do crime como uma vingança pessoal. Este momento de cultural da humanidade já se passou há muito tempo. Então, vamos deixar isto no passado. A gente primeiro evoluiu assim. Se uma pessoa vinha na minha casa e matava meu filho, eu podia ir lá na casa dele e matar a família dele toda. Neste momento, a lei de talião, olho por olho, dente por dente, foi uma evolução absurda, onde se a pessoa viesse na minha casa e matasse meu filho, eu só podia ir na casa dele e matar o filho dele por uma questão de igualdade. E aí a justiça vai evoluindo ao longo da humanidade e chegamos nesse momento atual. Quem pune é o Estado, as punições devem ser suficientes em tese, inclusive para recuperar o infrator, e se assim não for, a responsabilidade integral é do Estado. Nada de cidadão fazendo justiça pelas próprias mãos, senão ele vira bandido. Então, aquela ideia que muitas pessoas têm sobre a atuação das entidades de defesa dos direitos humanos estar a serviço daquela pessoa que comete crime, que comete uma infração, é uma ideia completamente equivocada. É uma ideia equivocada. Direitos humanos não são direitos de bandidos. Direitos humanos são direitos de cidadania. Ocorre que o bandido, mesmo ao ser punido ou mesmo ao ser processado, ele tem os direitos de cidadania resguardados e daí acaba passando uma ideia errada. Mas até pela mágoa que a sociedade já tem do bandido que produz a violência na sociedade. Mas a verdade é que a dignidade humana ela deve ser mantida sob qualquer condição, inclusive situação de crise, inclusive situação de crime. E a pessoa deve ser punida, né, de acordo com a lei, pelo crime que cometeu? Deve ser punida, deve ser exemplarmente punida, seja essa pessoa um pobre ladrão, um pé de chinelo na rua, um sequestrador, um estuprador, um político rico, um empresário extremamente bem articulado na sociedade que comete um crime contra uma paraestatal ou aí contra os cofres públicos. Essas pessoas todas são igualmente bandidas e têm que ser igualmente punidas pelo Estado e devolvidas à sociedade depois de ressocializadas. Esta é a regra, esta é a lei. Agora, a gente tem uma pergunta, doutor Paulo, da Gláucia, de Marituba. Ela quer saber a quem deve recorrer quando um direito dela não for garantido. A regra, Gláucia, é que se recorra ao Ministério Público. Assim, se eu tenho o meu direito de saúde violado, eu pago aquele plano de saúde, na hora que eu fico doente ele não quer me atender. Ou eu não pago o plano de saúde porque eu não tenho condições de pagar plano de saúde, mas eu tenho direito ao atendimento pela rede pública e esse atendimento me é faltado, me é negado, deve ser recorrido, deve ser acionado imediatamente o Ministério Público, a quem cabe o fiel cumprimento da lei, a fiscalização da lei. São os guardiões da nossa legislação. E o direito fundamental, como tem sede na Constituição Federal, merece toda a proteção dos órgãos e entidades que garantem a legalidade. Então, o Ministério Público é a prioridade. Tá certo. Muito obrigada, doutor Paulo, pela sua presença aqui conosco. A gente lembra que todas as quartas-feiras o advogado Paulo Barradas está conosco falando sobre um tema de seus direitos. Se você quiser dar sugestões, você pode ligar para o 4006-9211. Marcos. Obrigado, Patrícia. Obrigado, professor Paulo. E agora o assunto é merenda escolar. Nesta reportagem vamos acompanhar o lanche bem diferente dos estudantes da rede municipal de Belém. Açaí, peixe, jambu, produtos típicos da culinária regional, agora fazem parte do cardápio das crianças.
Para eles é a melhor merenda. João Pedro nem hesitou em repetir a dose. Muito gostoso. Quando tem açaí, o refeitório fica lotado. Cada criança tem direito a uma dose de 200 ml. Quem gosta, repete, mas sem excessos. Eu acho assim que a gente se sente mais bem e dá mais força. A mamãe me acostumava a tomar açaí. Aí eu fui me acostumando e fui tomando. Aí eu só como açaí. O açaí entrou na merenda escolar da Rede Municipal de Belém ano passado. Junto com ele veio a tapioca, um lanche além de saboroso, nutritivo. Até porque o açaí, ele possui um alto valor energético e a gente precisa se preocupar com isso no equilíbrio desse cardápio, para que não ultrapasse a recomendação do FNDE que existe. E os cardápios, eles tendem a ter um equilíbrio de nutrientes e de componentes, tanto de macro e micro elementos, no sentido de atender ao período que a criança está na escola, que são as 4 horas. Então existe a recomendação que precisa ser atendida. E o açaí, ele entra justamente dentro desse equilíbrio. O açaí é servido às crianças uma vez na semana, a cada 15 dias. Dona Sônia é merendeira há 28 anos e nunca viu um prato fazer tanto sucesso. Olha, eles merendaram mais, eles pedem mais, eles chegam direto. Quando é açaí, não fica um sem merendar. Eles sempre repetem? Com certeza, repete. Se for fazer gosto, repete 3, 4 vezes. A merenda servida em Belém segue as normas do Programa Nacional da Alimentação. Por isso, nada de guloseimas. Os alimentos regionais são produzidos por produtores da região metropolitana de Belém. A agricultura familiar, ela somou consideravelmente e está expandindo a sua produção, contemplando o programa de alimentação escolar e trazendo também o benefício para ambas as partes, para a implementação do cardápio quanto ao valor nutricional e gerando renda e emprego para esses agricultores. Após a hora da merenda, o refeitório fica completamente vazio e sob o balcão da cozinha, somente as vasilhas sujas com o restinho do açaí. Nesta manhã, 129 alunos merendaram e consumiram 21 litros de açaí. Para as crianças, resta limpar os dentes e voltar para a sala de aula. O governador de Roraima sancionou a lei que normatiza as regiões metropolitanas do estado. A região metropolitana da capital fica constituída pelos municípios de Boa Vista, Alto Alegre, Mucajaí, Cantá e Bonfim. Os moradores passam a ter serviços comuns com os mesmos custos operacionais em igualdade de condições. A Lei Complementar 130 prevê ainda que os investimentos necessários à prestação de serviços como água, esgoto, segurança e aterro sanitário serão realizados para contemplar todas as localidades. A lei entra em vigor hoje. A ceia de Natal está mais cara este ano. Segundo o Diese, alguns produtos sofreram aumento de mais de 50% em relação ao ano passado. Há 15 dias do Natal, a procura pelos produtos da ceia ainda é pequena. Mas quem está pesquisando já vê o impacto. Esse aqui está caro, porque ano passado estava mais barato. Todos os produtos da ceia tiveram reajuste acima da inflação. Na última pesquisa do Diese Pará nos supermercados de Belém, o preço médio da ameixa seca foi de R$ 19,58, o maior aumento encontrado este ano, 53% a mais que em 2013. O pacote da tâmara importada está em média R$ 6,44, alta de 27% em relação ao ano passado. A nozes com casca está R$ 9,00 o pacote, 20% mais cara que em 2013. O quilo das frutas cristalizadas passou em média de R$ 5,98 para R$ 7,53, aumento de 25%. Para os consumidores, sobram reclamações. Os preços estão bem altos, viu? Os preços estão bem carregados.
A maioria das frutas natalinas são importadas, por isso sofrem o impacto do valor do dólar. Além do dólar estar mais valorizado em relação ao mesmo período do ano passado, hoje na casa dos R$ 2,50, segundo o Diese Pará, com a aproximação do dia 24 e a maior procura pelos produtos típicos da época natalina, a tendência é que esses preços aumentem ainda mais. O consumidor tenta achar uma alternativa, porque Natal sem ceia. Reunir a família e fazer a ceia do Natal, né? Partilhado, né? Entre família. Até o tradicional panetone sofreu reajuste que vai de 4% a 10%. Como é o principal ícone do Natal, este mesmo não pode faltar. Quem não compra panetone não passa o Natal bem. A Polícia Federal e o IBAMA iniciaram hoje a Operação Mesclado contra a extração ilegal e falsificação de madeira em Rondônia. A ação teve início nos municípios de Cacoal, Pimenta Bueno, Espigão do Oeste e Alto Alegre dos Parecis. Segundo informações preliminares, serão cumpridos 66 mandados de prisão preventiva, temporária e de busca e apreensão. Em madeireiras, cerca de 120 agentes estão envolvidos nas operações. As investigações tiveram início há cerca de um ano. Uma nova unidade de coleta de sangue foi inaugurada hoje para reforçar o estoque na região metropolitana de Belém. É a estação da coleta Hemopa Castanheira. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, a nova estação de coleta do Hemopa fica localizada no Castanheira, no térreo do Pórtico Metrópole, no espaço de 70 metros quadrados, com capacidade para atender até 150 doações de bolsa de sangue por dia. Inicialmente, essa estação vai funcionar de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã até as 5 da tarde. Toda a coleta arrecadada nesta estação, a estimativa é que beneficie pelo menos 700 mil pessoas. Essa inauguração vem com a missão do Hemopa de fortalecer e reforçar o estoque de sangue em mais de 200 hospitais aqui no estado do Pará, sendo 90 deles somente aqui em Belém. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. A Fundação Curro Velho está apresentando uma exposição sobre a capital paraense, feita de forma poética e criativa. Um olhar artístico sobre Belém, que está prestes a completar 400 anos de história. O mercado de ferro, a feira do Ver-o-Peso, o Rio Guamá, os casarões antigos, as praças, lugares conhecidos de Belém retratados de forma bem criativa. São obras de Meriti, pinturas, maquetes, fotografias. No alto da escada, o gigante vendedor de caranguejo com as espécies na mão, seguindo no trabalho diário. Assim como ele, o feirante com o paneiro de açaí na cabeça e a vendedora de ervas na labuta. Próximo dali, o turista com olhar atento às belezas dessa terra. Tudo isso faz parte da exposição Viação Curro Velho, que homenageia a cidade de Belém. Essa exposição é um resultado de dois últimos módulos das oficinas que aconteceram aqui na instituição, na Fundação Curro Velho e na Casa da Linguagem, na Vila Nazaré. E está abordando a temática do olhar da cidade. Então, a gente está trabalhando essa questão já antecipando o aniversário de Belém. Então, foi proposto para os alunos esse olhar sobre a cidade, foi passado para eles, foi conversado com cada aluno, incluindo todas as gerências. Então, na nave aqui, nós temos exposição de artes visuais, mas a fundação tem a parte de cênica, gerência de cênica, a gerência de música. Então, cada categoria dessa desenvolveu um trabalho em cima desse tema. Participaram das oficinas alunos de escolas públicas e a comunidade próxima à fundação, principalmente pessoas da Vila da Barca. Tem uma questão social aí, né? A arte, na verdade, ela junta as pessoas, ela soma e tem uma mudança em relação até ao comportamento de cada aluno que participa da instituição. A homenagem a Belém não contou apenas com essa exposição. Oficinas de produção audiovisual, bem como artes cênicas, também chamaram público e fizeram a diferença na vida de muitas crianças. Como Micaele, que sempre participa das oficinas da Fundação.
hoje faz teatro e sabe a importância desse projeto. Que ocupa tempo de gente que fica perambulando pela rua, é bom que eu ficar aqui em vez de ficar na rua. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!